Olha, chuva forte aqui no sítio, ó. Muito vento. Realmente um vento muito forte. Olha as bananeiras ali, ó. Olha, olha, olha o só a ventania aqui no sítio, ó. É. Olha a importância de ter árvore, ó, próximo de casa, que diminui a força do vento. Realmente uma ventania pesada. Olha aí. Essa chuva tá vindo da serra, viu? É lá embaixo. Eu aposto que lá dentro, para lá embaixo, um sol, uma tempestade. Aqui ainda vem uma maneira da serra. Não para mais. Olha aí, ó. Olha aí a cisterna, ó. É por isso que uma noitada de chuva, né? Tem gente que diz, não, mas por que não coloca na cisterna, tá destruindo água? É porque para lavar o telhado. É. Agora eu vou cuidar do é. E agora tá uma ventania, olha a ventania. O açude, a gente não vê nada do açude aí, ó. Chuva de corda aqui chama, é daquele jeito ali, ó. Vai camada assim, tá vendo ali na frente? Aí chama chuva de corda. Aí o vento tá ali, ó. Terreiro já tem bastante água aí, ó. Agora, ei, pode conseguir mais ver depois, viu? Por aí tudo tem um caso. Aqui não tá numa casa já do seu hotel, modo. É porque tá vindo assim. Não, moda as bananeiras, é pé de pé. Eu tô vendo a hora, eu quero que me caia. Vê se tá perdido aí. E cai em cima da caminhonete. Só que não cai, sabe por quê? Porque a terra ainda tá seca. A terra tá... cai. Quem derruba, né, é o vento, que é tão grande que... Vai em cima da caminhonete, é 3 dias pra tirar. Essa caminhonete já caiu a garagem em cima dela, rapaz. É, fosse um carro sim. Hoje fosse um carrinho desse vídeo, quando caiu, estourou ali, ficou em cima do bagageiro, já foi todinho. Tem água aqui. Eita, o pessoal foi jogar bola, deve estar tomando banho de chuva. Mas aí eu não aguei isso aqui hoje, esperando a chuva, tá vendo aí como é, tá? Olha, encheu tudo já. Ó, é por isso que o cupim aí. O cupim é verdadeiro mesmo. Hoje eu tava tirando uma moita de jurema ali embaixo. Aí bateu no pé de uma moita, rapaz, estourou o cupim. Mas tava tudo, todo cupim que tava de asa. Aí eu imaginei, tá bem pertinho de chover. Tudinho tava com asa, mas porque com essa chuva aí já tá voando já. É. É por isso que tem um ditado, quando as pessoas querem perder, criar-se. É, porque é pra morrer, né? Aqueles... Mas ela não é pra morrer, não. Ela morre, a metade, mas é pra gerar. Ela voa, aí Isaia corta as asas, ela entra no chão, desova e já forma o cupim dela. É a mesma a Tanajura, Isaia. É. A Tanajura, ela corta as asas dela, ela voa, corta as asas, entra no chão, desove dali e forma um formigueiro. Isso aí o cara vai morrer, mas vai deixar uma família, né? É, natureza é muito interessante, né?
Chega o tempo delas desovar e produzir. Não, tá por fora aqui, mas de qualquer forma. Muita ventania nesse momento. E agora que tivesse limpo, né, rapaz? Dá pra botar na cisterna. Porque assim, pessoal, é porque tem que limpar o telhado primeiro aí. Pra depois colocar. Tá vendo? Ei, olha o torno da onde está agora, está cavando o pé da cisterna, abrindo um buraco. Está de uma calda ou um cisterna. Não, mas o problema é o vento que está jogando lá. É aí, o vento continua aqui, já está aqui, não tem nenhum tambor da grande, né? Porque tem que apagar um tambor de 200 mil. Olha lá, vai. Lá vai jogar a vento, né? Vai, porque o vento que acontece aqui, o vento pode prolongar. Agora, olha pessoal, muita ventania. Muita ventania aqui, ó. Tá vindo de Souza, essa. Da cidade de Souza, por aí, essa ventania. Olha aí. Você vai ver se estou. Ei, não olha. Não vai dar. Olha. Olha aquele ninho ali do João Graveto. Cai, mas não cai, ó. Mas não cai. Ó. Joga ele de todo jeito, mas não derruba, não. É uma. Agora o enxuí também. Ele, olha. Se fosse uma pessoa batendo ali, já tinha ferroado. É. Já tinha ferroado, mas ele sabe que é o vento, aí não sai nem de dentro. É, tá tudo, ó. Ó, depois tu fica caçando coisa. Tá lá no outro lado, coisa de encher garrafa que você deixou ali. Olha aí. Mas é melhor trazer ele. Tá passando já, a gente já viu o açude, o primeiro sinal quando tá passando a chuva, né? É, mas foi boa já, viu? Já se vazou, já se vazou muito mais. Mas a roça, dá pra... Rapaz, morreu quase tudo, mas hoje eu fui pra o veneno, as moitinhas que são... É, mas depois que plantou, é a primeira chuva, não. É. Olha, do jeito que eu passei o pé na terra, até hoje, mais de noite. São Zé Piranha e o Neto Mirão foi pra lá, agora será que eu tenho que ter lá. Olha pessoal, o terreiro já tá, ó, molhado. Aqui no sertão, vocês estão vendo aqui, quando chove fica o cenário, a natureza fica desse jeito aqui, ó. Olha como fica bonito. E é porque não tá mais verde aqui a região, por conta que não choveu muito ainda. Ó, meu pai quando chove, ele tem uma ocasião especial dessa, ele veste logo a camisa de Fluminense, ó. É. Tá em primeiro no Campeonato Carioca. Ei, nós escutando, eu mostrando lá na subida da serra naquele dia. Hoje eu escutando, né, nós conversando, e tu falando daqui, aí falou do São Paulo, que o São Paulo fazia muito tempo que tinha ganhado um campeonato, né? Aí, ó, e deu certo, no final do ano ele foi campeão e já foi de novo. O quê? E o Fluminense também. São Paulo? Sim. Mas eu não gravei, mano. Não, você falou do São Paulo, tá gravado aí. Mas quem foi campeão não foi o Palmeiras, não? Não, o São Paulo também. O São Paulo foi campeão de um troço aí. E agora ganhou do Palmeiras de novo. Ah. É. Quer dizer, e o Fluminense também, ó, nós falando, tá vendo? É.
Os dois que nós conversamos que tava gordinho, ó. Esse ano vai ser com muito vento, viu? Vai ser inverno com vento. Eu acho que é o como é que chama? O El Niño, né? Que chama? É. A força, né? A força do El Niño. É assim mesmo, eu andando na internet, tava muita tempestade. Graças a Deus que não tem trovão, né? É.